Bora. Rapaziada, lembrando aí, ó, eu tô com 700 dólares. Eu vou tentar pegar a faquinha que eu tava querendo. A M9 Gama Doppler. Tipo a do sorteio de vocês. Sendo assim, a gente vai ter que, sei lá, um aprimoramento, talvez, não sei. Rapaziada, lembrando, quem quiser depositar aqui no csgo.net, utiliza o cupom SAULLO, S-A-U-L-L-O, que ele te dá 40% de bônus no depósito, tá? E ainda te dá o dobro de sorte. É isso. Se você não tiver o dobro de sorte, é porque a sua sorte é muito baixa. Mas o cupom SAULLO te dá o dobro de sorte, sim. E, manos, lembrando também que quem deposita usando o cupom SAULLO no csgo.net, participa de sorteios mensais, e o sorteio mensal do mês de março é de uma M9 Gama Doppler, de R$4.000. Para participar, é só usar o cupom SAULLO aqui no csgo.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. É isso, rapaziada, e quanto mais vezes você depositar usando o cupom SAULLO, maior é a sua chance de ganhar. E, manos, a gente tá em live aqui também, vamos fazer um sorteiozinho pra galera do chat. Tamo aqui, ó, sorteio 1/4, que é uma live curta que eu tô fazendo aqui. Eu vou só tentar ganhar aqui a M9 e aí a gente já faz esse sorteio. Vamos aqui, antes de qualquer coisa, o que a gente vai fazer com esses 700 dólares? A gente vai tentar aqui a boa, saca? Falaram pra mim que essa Hyperknife melhorou. Não sei se eu acredito na Cal, mas eu vou. Mesmo não acreditando que essa Hyperknife aqui já me cobrou tantas vezes, irmão, já me taxou. Aí, ok, não foi ruim não. 145. Ok, a gente gastou 140 para abrir duas. Profit. Não quero nem saber. Vamos lá, mais duas. Como quem não quer nada? Para aí, puta. É aqui que mora o perigo. Vamos 5 de uma vez para ver qual é a da fita, né, Clã? 5 Hyperknifes de uma só vez. Pelo que eu tava vendo, é 23% de chance de dar. Bom, nossa! Porra! Nem fudendo. Que merda, hein? Pera aí. Mais 3 aqui. Meu Deus, nunca abram a Hyperknife. Nunca, jamais em suas vidas. Ok, veio uma Shadow. Mano, tá bom, mas, mano, a gente tava com 700, estamos só com 300. Vende essa porra. Mano, vamos direto ao ponto, né? 300 pra M9 é tudo ou nada. Não tem muito o que falar. Galera, 33%. Hoje, eu confesso, não tô com sorte. Ontem e hoje, dois dias aí que Rei do Profit tá num azar absurdo. A chance de dar certo aqui, considerando o azar que eu tô em qualquer coisa, sendo na Valve, no Insane, no CSGO.net, pode ter certeza. Se eu perder aqui, agora, abre o seu CSGO.net, faz um aprimoramento que pra você vai dar bom. Por quê? Ai, Saulinho, você tá metendo do louco. Eu provo isso. Eu apostei todo o meu dinheiro, perdendo aqui, ó. Aqui, todo o meu dinheiro perdendo aqui. Eu tava indo até 5. Nas duas rodadas seguintes, 13 e 12. Se fuder. Então vamos, Clã. Por favor, meu Deus. 1 de 3. Na teoria, a cada 3 pessoas que fazem esse contrato, uma pessoa ganha. Será que eu sou um ganhador? Vamos ver se seria um ou dois ou o Saulo que ganharia. O Saulo? Puta, mas eu ganhei aqui. Aqui é capaz de eu perder agora. 3, 2, 1, fui. É isso, mano. Graças a Deus. Obrigado, pai. Obrigado, mãe. Ó, um beijo pros meus fãs. Finalmente um profit do Rei do Profit nesses últimos dois dias. Tá, a gente começou com 700 dólares. Tiramos uma M9 Gama Doppler. Que, mano, sério, pra mim é como se eu tivesse ganhado uma Dragon Lore. Juro. Mano, o azar que eu estou tendo nos dois últimos dias não está escrito. Ufa! Uma nova notificação de troca. Tá aqui a M9 Gama Doppler que ganhamos hoje. Ela vale 720 dólares, porém não veio a phase que eu quero. Não veio a phase que eu quero. Eu posso até inspecionar ela no jogo pra vocês verem. Não tá legal não. Se bem que o float tá interessante. 0.009. Aí, Saulão, como que você faz pra, tipo, ah, não gostei muito da skin,
quero outra skin, como é que você faz? Eu simplesmente venho aqui, ó, recusar a troca. Aí, Salão, você vai perder a faca. Eu não vou, não, ela vai voltar aqui pro site. Ela volta pro site e eu posso fazer o que eu quiser com ela depois. Ou seja, eu posso solicitar ela de novo. E aí ela pode vir com a phase que eu quero, que é a phase 2. Vamos ver se tem alguma phase 2 lá no market. Ó, phase 2 que eu quero. Essa é a phase 2 que eu quero, mano. Vamos torcer pra vir depois ela. Vamos lá, winners. Quem vai ser o vencedor dos primeiros 50 dólares da live de hoje? Foi Thiago Nazário da Silva. Vamos depositar aqui na conta do descendente. Tiagueira tá aqui. Game Money, cupom Saulo, é claro, pra ganhar os 40% de bônus. Valor 51 dólares pra gente conseguir abrir as caixinhas aqui como? Como quem não quer nada. Aí, galera, depositado. Tiagueira, será que a sua sorte é mais forte que a minha zica? Então vamos. 4 caixinhas Saulo, foi! Vamos que vamos, rapaziada. Era a Butterfly. Puta que pariu. Eita, que deu bom. M4 Asimov pro Diagueira. Ó, a gente depositou 50. Já levamos 67. Safe. Safe do safe do safe. Vamos solicitar aqui a M4. A M4 Asimov não tá disponível, mas olha o que, que tem disponível aqui. Uma das Alps mais lindas do jogo, considerada por muitos a mais linda do jogo. Ó, ele já... Mano, a gente já tinha ganhado pra ele. Olha, ele não tinha nada no inventário. Ele não tinha nada no inventário antes de ganhar os sorteios do Saulão. O Saulão profitou pra ele uma Driver Gloves Racing Green. O Saulão profitou pra ele uma AK Imperatriz. O Saulão profitou pra ele uma Ursus Safari Mesh. O Saulão profitou pra ele uma Alp Containment Bridge. Tudo isso daqui ele ganhando em sorteios da live. Mano, o menino tá com um inventário muito absurdo, só ganhando sorteios da live. Mano, ele tá muito, muito, muito absurdo, irmão. Caralho, o maluco é brabo. Clã, vamos tentar solicitar esse M9 Gamma Doppler novamente. Puta, ela não está disponível. Mas tem uma baioneta Gamma Doppler disponível aqui. Mas eu já tenho uma baioneta Gamma Doppler, né, clã? Mas vamos solicitar ela pra ver qual que é da fita, né? Melhor, melhor, melhor. Vamos solicitar ela pra ver qual que é da fita. Opa, que chegou! Olha! Baioneta Gamma Doppler Stat Trek. Bonita! Vamos ver como é que ela tá dentro do jogo? Ah. Esse lado aqui. Eu não gostei, eu podia muito bem aceitar essa faca agora, mas eu não gostei. Sei lá, na imagenzinha lá parece que porra, top, mas aqui dentro... Fazer o seguinte, eu vou devolver e pegar outra, eu não quero nem saber, eu pego quantas vezes eu quiser faca diferente nessa pega. Recusei de novo. Vamos lá, clã, vamos pro próximo sorteio aqui. É 2/4 e bora. Draw winners. Foi. Igor Rodrigues de Freitas. Igor. Vamos lá, galera. Depositado na conta do Igor como quem não quer nada, irmão. 4 caixas Saulo. Pô, não quero saber, irmão. Não quero saber. Ai, 50 dólares pelo menos. Bora. Eita, 2 points Ray. Profite. 18, 18, 11, 5, 53 euros. Safe, a gente depositou 50 dólares. A gente depositou 50 dólares, 53 euros é mais que dólar. Vamos lá, clã, vamos pegar a casinha pra ele. A AK não tá disponível. Então vamos fazer o seguinte, vamos pegar essa M4 Desolate Space. Essa AK aqui também não tá disponível, a gente pega essa AK Neon Revolution. Vamos pegar aqui a SSG e a Alp Zera. A gente depositou 51 dólares e retiramos 72 dólares. Parabéns, meu querido. Profitaçou. Tamo junto, lindão. Galera, vamos pro sorteio 3. Posso fazer? Bora. Draw winners. Foi. SC Altx. Ó, tô falando que sub vale a pena. Ganhou por ser sub. Aí, clã, entramos aqui na conta do menino. Vamos lá, galera. Cupomzinho Saulo 51 doleta. Bora. Vamos, rapaziada, 71 dólar, 4 caixinhas Saulo. Tei! Tá, porra, só veio item vermelho.
Ah, porra, profitaço. Berg, obrigado pelo sub, lindão. Manos, foi muito profit. Veio uma AK de 39, uma de 19. Mano, 76 dólares, a gente depositou 50. Mano, vamos pegar aqui, ó, ao invés da USP Neonor, uma M4 Hellfire, que é da hora pra caralho. Vamos substituir aqui e vamos pegar. Vamos pegar essa P250. Vamos pegar essa AK de 40. Ah, a AK de 40 não tá disponível. Não tem problema, a gente pega uma Kazimov. Ai, pai. Vamos. E agora a SSG. Pronto. Não tá indo também, não tem importância. Mano, 8 dólares. Papo 10, OSC. Você tá com tanta sorte que eu vou tentar fazer até uma loucura aqui pra tu. Quem confia que vem uma faca com 10% digita 1. Então vai. Foi. Veio! Puta que pariu! É isso! É isso! É isso, caralho! É isso, mano! Solicitar. Caralho, irmão! 50 dólares virou uma M4 de 19, uma AK de 37, uma SSG de 13 e uma faca agora de 67. Cê é louco! Parabéns, a sorte voltou, caralho! A sorte voltou! Vamos, vamos! Uhul! Chegaram as skins e vamos ver quanto de profit a gente teve aqui na conta do SC. Primeiramente, vamos ver o inventário dele. Não tinha nada, galera. Não tinha nada. Agora ele tem uma AK de 258 dólares. De 258 reais, quer dizer. Uma SSG de 86 reais. Uma faca de 430 reais. E uma M4 de 115 reais. Isso dá 154 dólares. A gente depositou 50 dólares e retiramos 154 aqui na conta do SC Carequinha. Parabéns, irmãozão. Parabéns de coração. Sorteio finalizado. Draw winners. Foi. Mark 71 doleta. Foi. Bora que dá-lhe, profitaço. Eita, que foi profitaço mesmo! Foi profitaço mesmo! 92 dólares! Mano, acabou a zica! Mano do céu, profitaço! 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 Agora a gente solicita a AK, solicita a SSG. A AK deu, a SSG vai dar também. E vamos solicitar a M4. A M4 não tá disponível, então a gente pode trocar por outra M4. Dá pra gente pegar uma M4 Emperor de 51 dólares. Ou a gente pega alguma outra skin, só que foda que a gente já pegou uma AK legal. A gente pegou uma AK Frontside Mist. Dá pra pegar uma AWP, né? Dá pra pegar uma AWP legal. AWP Wildfire, eu vou escolher por você, irmão. AWP Wildfire, não tem como. Show. Ó, pegamos essas três skins fodas. AWP Wildfire, SSG e AK. Ó, a AWP chegou, ela veio testada em campo. Daqui a pouco a gente vai ver exatamente quanto foi o nosso profit. A AK também chegou, veio testada em campo também. Quando vem skin testada em campo, vale a pena, porque se ela vier com float bom, é quase uma minimal ear, tá ligado? Ó, só a AWP e a AK, já temos aqui então, R$ 331 que é a AWP, mais 115 que é a AK. Já temos R$ 446 sem a SSG que tá chegando. A SSG é mais 13 dólares. Então vamos fazer aqui um cálculo básico. Vamos colocar 15 dólares. 15 dólares em reais, mais ou menos uns 80. Vamos colocar 80 reais, mais 80 SG. Foda-se a SSG. 526 reais. Mano, é mais ou menos 91 dólares. A gente depositou 50 e tiramos 91. Mano, que profit animal.